Ana! Yeah. Ana! Contigo! Ewe, as coisas estão nesse Christmas. Com Christmas box, young. Chegueira, mano. Tu dá cano demais. Item, o que é Christmas box? Do que Christmas box, gente? Mas é 25 cano. Duas gajaras, você. Duas gajaras, were you born this day? Eh? Ou não, diga Christmas box, gente? As every time one on every time Christmas box, gajaro é ele. Bem de agora, agora. Só 28. Só quando eu digo que eu uma presents, que tu cultura anime. Antes não gosta o Christmas box. Isso era o gajaro ele. Mazirom, how shoddy? Ain't I end already? Kushiba, say, na, say, inda. Inda, gashiba.